noite, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui para o canal e dessa vez o vídeo é o vídeo do bolo. Isso mesmo, o vídeo do bolo de coco que eu falei que iria fazer em comemoração aos 9 anos de youtuber e também como eu não festejei o Dia dos Namorados. Ontem, dia 13 de junho, com meu esposo, porque ele trabalhou. Hoje nós vamos festejar. Então vai ser uma comemoração em dose dupla. Ou seja, 9 anos de youtuber mais Dia dos Namorados, porque hoje meu esposo está em casa, tá? Então eu já comecei aqui a bater, coloquei. Eu dupliquei a massa, tá? Deixa eu abaixar aqui o tripé. Eu coloquei aqui na massa, é para fazer esse bolo. O bolo que eu vou fazer vai ser nesse tabuleiro aqui, pequeno, redondinho. Mas como eu comprei dois tabuleiros, eu dupliquei a massa. Eu coloquei quatro claras. Seria um copo só de açúcar, coloquei 2 copos de açúcar. Seria só 1 colher de sopa de manteiga ou margarina. Eu coloquei. Seria duas colheres de sopa de manteiga. Eu coloquei 4 colheres de sopa de manteiga. Bati. E agora eu estou batendo, coloquei. Seria 2 copos americanos de farinha de trigo. Eu coloquei 4 copos de farinha de trigo. E seria 1 copo de leite. Eu coloquei 2 copos de leite. Tá bom? Então, eu vou continuar batendo aqui. E daqui a pouco, eu vou colocar o coco ralado. E as claras batidas em neve para poder colocar esse bolo de. Ah, e vou colocar também o coco ralado na massa, tá? Para poder levar ao forno para assar. Então vamos lá! Agora eu vou colocar as claras em neve e por último vou pegar a faca para abrir esse coco ralado úmido e adoçado aqui. Deixa aquecer. Deixa aquecendo aí. Passar a colher aqui na massa. Deixa eu ver como que tá. Muito bom. Pronto. A massa do bolo. E tá vindo aqui na minha mão, gente. Vê se dá pra vocês verem, olha. Tá vindo aqui, ó. Aí. Aquela velha mania de criança, né? Aquela velha tradição que a nossa mãe batia bolo na colher de pau. Não tinha batedeira. Aí quando ela colocava a massa na forma do bolo e levava ao forno, ela dava a vasilha com o restinho da massa do bolo pra gente ficar passando o dedo. Agora me lembrei. Vamos lá.
Tem que colocar o fio pra assar também, mas cadê que você vai me ajudando? A broa. Pra aproveitar o forno, né? Não, tá bom. Vai crescer. Tem que lavar aquela vasilha lá pra não bater o seu. Tem que achar aquele separador de gema. Não sei onde foi parar. Meu Deus. Daí a gente vai comprar ovo, né? Pra fazer o bolo na mercearia. Bem ali na frente. Né? Fui andar, fui a pé mesmo. Mas coloquei a máscara, porque não pode entrar dentro de padaria, nem dentro de mercearia, nem farmácia, nem lugar nenhum, se você não tiver com a máscara. Tudo bem, mas tem pessoas que não estão obedecendo essas regrinhas aí de uso da máscara ser obrigatório. E o que, que essas pessoas fazem? A gente passa com a máscara, a pessoa fica soltando piadinhas. Daí eu tô vindo com a minha cartela, com uma dúzia de ovos. E quando eu passo, um senhor conversando com mais dois, solta uma piadinha. Gente, sinceramente, eu parei, botei a mão na cintura. Dei uma olhada nele assim, de baixo em cima. E já ia perguntar pra ele, o senhor tá falando isso é pra mim? Porque, sinceramente, ele não quer usar, problema é verdade. Ele. Agora, eu tô usando porque eu estou me prevenindo. Agora, quem não quer usar, que se lasque. Mas não fica soltando piadinha, não. Uma hora eu vou sair do sério, eu vou surtar e a pessoa vai escutar o que não quer escutar. É isso, é isso. Então vamos embora pro bolo, vamos embora lá pra esse bolo logo. Eu vou bater, ó, os dois bolos de coco tá aqui já nos dois tabuleiros, esperando eu bater mais um, que é a broa de fubá com erva doce, que meu esposo pediu pra fazer pra ele. E agora eu vou bater. Ele tá ali procurando meu separador de gemas. Eu não vou deixar de celebrar meus 9 anos de youtuber. E também não vou deixar de celebrar o dia dos namorados, porque hoje ele está em casa. Prontinho. A vasilha da batedeira está limpinha. E, gente, aqui tá a clara, ó. As duas claras. E depois eu vou bater em neve, tá? Vou colocar aqui, ó, 2 colheres de sopa bem cheia de manteiga ou margarina. Aqui no meu caso eu tô colocando é margarina cremosa da Qualy. 2 colheres de sopa bem cheia de margarina. Pronto. Agora temos que colocar o açúcar. 1 copo de açúcar. Vou aproveitar o forno, vou assar logo 3 bolos de uma vez. E a broa vai ser assada nessa forma aqui. Então deixa eu pegar o açúcar. Colocando o açúcar aqui no copo com a colher. É 1 copo só de açúcar. A minha receita de bolo é essa. A medida para um tabuleiro pequeno desse aí, com um furo no meio, é essa aqui.
E para esses dois tabuleiros aqui que eu vou fazer o bolo de coco também é essa aqui. É essa medida aí. Vou bater bem um copinho e vou colocar o açúcar aqui. Pronto. Prontinho. Coloquei o açúcar. Agora tem que colocar a espátula, né, aqui. É espátula, o nome disso. Beleza. Minha massa tá uma belezinha. Olha só isso, gente. Olha essa massa do açúcar com as gemas e a manteiga. Parece até chantilly, mas não é. Agora a gente vai... Eu gosto de gravar. Vai ter bolo de comemoração? Vai. Mas eu gosto de mostrar eu fazendo. Pra depois ninguém ficar falando aí que eu peguei e comprei o bolo pronto. Isso aí não. Agora eu vou colocar farinha de trigo, 2 copos de farinha de trigo. Encheu demais. Agora a gente coloca 1 copo de fubá. 1 copo ou 1 copo e meio de fubá. Ó, nessa massa aqui. Porque se eu colocar farinha, só a farinha de trigo, vai ser um bolo comum. 1 copo e meio de leite. Eita bagaça, eu tô fazendo uma bagunça aqui na mesa, que vocês não têm noção do que eu tô fazendo aqui. Tomara que esse bolo fique gostoso pra recompensar o que eu tô fazendo aqui. Mais meio copo de leite, 1 copo e meio de leite, que eu coloquei 2 de farinha de trigo e 1,5 de fubá. Hoje eu não tô muito boa pra bater clara em neve, não. Se conseguiu chegar pelo menos até aqui essas claras em neve, foi porque meu marido bateu. Porque, sinceramente, hoje eu tô cansada, viu, gente? Eu tô acordada desde 6 horas. Já andei meio mundo aí atrás das coisas pra fazer aqui. Nem é uma coisa assim tão... uma festinha tão luxuosa, não. É só pra comemorar mesmo aí os 9 anos de YouTube e também o dia dos namorados, né? Muito bem, pessoal, os bolos já estão no forno. Agora chegou a hora de fazer o quê? Beijinho de coco. Enquanto isso, o chantilly vai gelando, porque ele tem que bater gelado na batedeira. Cravo da Índia. Aí eu vou passar um pouquinho de margarina na minha mão. Mas primeiro eu vou abrir aqui os copinhos. Os copinhos não, os
as embalagens de colocar docinho. Agora você assiste o vídeo todo, tá? Senta e assiste. Senta aí no sofá, aperta o play, pega a pipoca e assiste o vídeo todo, tá? E deixa seu joinha, se inscreve no canal. Que quem gosta de comer bolo, quem gosta de ver a gente fazendo bolo, tem que gostar de assistir também. Cadê o vídeo do bolo? Cadê o vídeo do bolo? Cadê o vídeo do bolo? Então, o vídeo do bolo tá aqui, ó. Já já que vai estar pronto, tá? Gente, quando terminar de abrir todos esses doces, coisas aqui e terminar de colocar os docinhos aqui, eu vou mostrar para vocês, tá? Vou dar uma pausa aqui no vídeo, porque senão o vídeo vai ficar mais longo ainda do que já está, tá bom? Então, já que eu volto com vocês. Olá, pessoal, de volta aqui no vídeo para mostrar para vocês como é que ficou o bolo, tá? Eu tô de casaquinho aqui porque olha aqui. Eu estava só com essa blusa amarela, mas o tempo esfriou, está chovendo um pouquinho. E vou mostrar para vocês aqui como ficou os dois bolos de coco e como ficou o bolo a broa de fubá que alguém aí, né? Não, alguém aqui não resistiu, já comeu a metade do bolo. E já tá de olho aqui no meu, né, gente? Mas ele não vai poder mexer no meu, não. Então eu vou virar a câmera agora para vocês verem como ficou o bolo, tá? O bolo, os dois bolos de coco e a broa de fubá, tá? Vou virar aqui. Então, galera, esse aqui é o bolo de coco, tá? Eu já desenformei esse daqui. Esse aqui ainda está na forma que eu vou cortar lá primeiro. Eu tenho que cortar aqui, ó. Eu tenho que cortar aqui essa parte de cima. Jogar o recheio aqui de leite condensado com coco e depois pegar esse outro bolo aqui, tá? Cortar aqui em cima um pouquinho, umedecer com um pouquinho de leite e depois cortar um pouquinho embaixo e colar no outro bolo. Agora, quanto à broa de fubá, eis a situação. Ele tá aqui, gente. Dá uma olhadinha nele, que vou virar a câmera, tá? O comilão tá aqui na live, olha. Quem eu tô sonhando com live. O comilão tá aqui, gente. Eis aqui o comilão da broa, Tá gente. sujo. A broa de fubá, ó. Ele acabou com a metade da broa de fubá antes até de eu mostrar aqui no vídeo, mas não tem problema, era dele mesmo, Eu tô né? trabalhando lá em cima. E ele tá trabalhando lá no Acabou com fome. telhado, acordou com fome. Olha, nem cachorro come, porque não sobra. Então é isso. Eu agora vou partir aqui para confeitar o meu bolo de coco, tá? Bater o chantilly e acabar esse vídeo, porque tá ficando longo demais, gente. Vou aqui arrumar aqui o bolo aqui, daqui a pouco eu volto com vocês. Pessoal, eu quero mostrar para vocês uma coisa que eu fiz pela primeira vez na minha vida, porque toda vez que eu fazia bolo aqui em casa, quando os meus sobrinhos eram pequenos, eu fazia com glacê real. Eu nunca tinha feito bolo confeitado com chantilly. Então eu resolvi fazer chantininho. Então eu vou mostrar para vocês agora o que que eu utilizei, tá? Olha só, gente. Eu usei esse chantilly aqui da marca Puratos. Aqui tem 1 litro. Eu usei apenas 500 ml, tá? 500 ml de chantilly dessa caixa aqui, com 4 colheres de sopa de leite em pó, tá? Pode ser leite ninho ou qualquer tipo de leite em pó, desde que seja leite em pó. E bati, olha aqui, pessoal, vou virar a câmera para vocês verem. Olha isso, gente.
Bati na batedeira e olha aqui, deu o ponto. Tá uma delícia. Agora eu tô aqui, ó, tentando confeitar o bolo. É aqui que eu me lasco. É aqui que eu me lasco. Por quê? Porque eu não tenho uma espátula. Eu tô fazendo com a faca mesmo, tá? Então, se o bolo não sair perfeito, perfeito, vocês me perdoem aí, porque eu não tenho espátula, tá? Então, eu tô fazendo na faca mesmo. Eu não coloquei leite condensado no chantininho, porque ele já tá super docinho, com as 4 colheres de sopa de leite em pó. Então, agora eu vou passar aqui dos lados, ó. Depois, vou usar o bico de confeitar pra poder fazer os enfeites aqui do lado. Depois vocês vão ver como vai ficar o final desse bolo. Pronto, docinhos, beijinhos de coco com cravo da Índia. Coraçãozinho que não quer ficar. Ô, louco, não quer ficar de pé, né? Mas a gente dá um jeito. Eita, bagaço. Isso aqui é desobediente, gente. O coração não quer ficar de pé, meu povo. O que que eu faço? Oxi. Então, aqui tá a cesta aqui, meu. Olha aqui, ó. Aqui o bolinho pronto. Não é aquele bolo de dizer, gente, que bolo lindo, confeitadíssimo, porque foi minha primeira vez que eu fiz chantininho. Mas o que vale é a intenção e o que vale é a gente aprender a fazer, tá? Agora esse coraçãozinho aqui, depois eu vou dar um jeito nele. Chapeuzinho, tá? Pra colocar na cabeça aqui, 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 aqui. Então, galera, já já que eu volto, vou tomar um banho, me maquiar, lavar meu cabelo e rapidinho que eu volto comemorando aí os 9 anos de youtuber e os dias dos namorados, ok? Beijo, já volto. Oi, gente. Tô de volta aqui no canal, já prontinha pra comemorar 9 anos de youtuber. É isso aí, galera. Olha bem, aqui embaixo tá o bolo, tá o refrigerante, tem docinhos. Eu queria pedir o meu cameraman pra ele inclinar um pouquinho o celular pra baixo aqui, pra vocês verem o bolo que eu fiz. Aqui, pessoal, tá aqui o meu bolinho. Esse bolo é comemoração dupla, tá? Foi eu que fiz, gente. Pela minha primeira vez na minha vida, eu aprendi a fazer chantininho, gente. Que coisa linda. E outra, fiz, ó, beijinhos de coco ao redor do bolo. Tem esse coração lindo aqui. Tá tudo decorado aqui, gente, ó. Refrigerantes, tá? A minha cesta do Dia dos Namorados, cameraman, por favor, produção, vira o cabo um pouquinho aqui pra aparecer a cesta. O cabo, vira, só virar pra lá, isso. Não, virar, não é abaixar, vira, isso, pra aparecer a cesta do Dia dos Namorados que eu ganhei do meu esposo. Olha aí a cesta, deixa eu tirar um pouquinho aqui da frente, pra vocês verem a cesta, vai, vira pra lá. Produção. Não tá aparecendo isso aí, tá? Pode, fica, não é pra baixar mais, é pra vir. Olha, mira na cesta, mira na cesta. Tá aparecendo. Aí, muito bem, pode, tipo, pode virar pra... Agora eu quero convidar aqui... Ah, peraí. Eu preciso do cortador de bolo. Quem tem é só... A produção foi buscar... A... Aquela... Ah, esqueci o nome. Aquele negócio de cortar bolo, tá? Que não é uma faca. É um tipo uma pazinha de cortar bolo. Porque, gente, isso aqui tá muito top. Tá? Que demais. Humilde, não é aquela festa, vamos dizer. Nossa, que festa. Mas olha aqui. As caixas ali do lado são caixas que eu guardo, tá? Minhas sacolas de compra.
E também guardo algumas coisas que eu não estou usando aqui, tá bom? Reparem só aqui no cenário que eu montei para vocês. Aqui tem outro coração. Ai, quase caiu em cima do bolo. Misericórdia. Ô, coração, fica aí, meu amor. Então, pessoal, eu quero convidar aqui, porque essa comemoração de 9 anos de youtuber não é só comemoração de 9 anos do YouTube. É isso aqui, gente, que eu tava falando, ó. Eu acho que é uma colher, não sei se é uma pazinha, não sei o nome desse trem, não. Deixa quieto. Melhor deixar quieto. Me dá meu bonézinho. Os 2 pratinhos brancos, por favor. 2 garfinhos. Toma seu chapéuzinho. Porque a comemoração aqui é dupla, tá? É 9 anos de youtuber e mais comemorando o Dia dos Namorados, é claro. O que que a cesta do Dia dos Namorados que eu ganhei está ali? Porque eu estou comemorando junto com meu esposo o Dia dos Namorados. E é lógico que eu tinha que me arrumar, ficar linda, maravilhosa pra ele, né, gente? E pra vocês também. 9 anos, gente, de canal, não é brincadeira, né? É difícil crescer aqui no YouTube? Sim, é difícil. Porque muitas vezes a gente se inscreve no canal de outra pessoa e a pessoa tira a inscrição do nosso. Então é difícil subir. Mas eu sou daquela pessoa que eu não desisto e não vou desistir dos meus sonhos. Então é por isso que eu estou aqui comemorando com vocês 9 anos de youtuber. Ah, mas você pode dizer, ah, mas ela já era para ter mais de 100 mil inscritos. Gente, isso não sou eu que falo, que mando, entendeu? Eu não mando nas pessoas. As pessoas não são obrigadas a assistir meus vídeos, não são obrigadas a comentar, deixar joinha, não são obrigadas a se inscrever nem ativar sininho. Então, muitas das vezes, tem pessoas que conseguem os 100 mil inscritos com menos de 9 anos de youtuber. Mas eu não sou daquele tipo de pessoa que fica implorando, tá? Então vamos receber aqui o meu esposo. Levanta a câmera. E beleza, voltei, galera. Então, além de estar comemorando 9 anos de youtuber, ainda também estou celebrando o Dia dos Namorados com meu esposo. Porque na sexta-feira ele trabalhou, não deu pra ele comemorar comigo. Então eu vou chamar aqui meu digníssimo marido, que entre o anfitrião. Oi, galera. Liga pra lá também. Boa tarde. Aqui está nós dois, juntinhos, comemorando também o Dia dos Namorados, tá bom? E comemorando aqui 9 anos de youtuber, junto com ele, que muitas das vezes participou comigo em alguns vídeos. Então, gente, que tal cantar aquele parabéns bem gostoso? Vamos lá, Mori? Vamos. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. E que venha mais 1000 inscritos, 13, arruma os 13K, depois rumo aos 14K e rumo aos 15K, aonde eu darei uma festa de verdade, gente. Eu tô prometendo, vai ser no salão e eu vou convidar alguns youtubers que moram perto da minha casa, que moram também em Duque de Caxias, no Rio de Janeiro, para comparecerem nessa festa de 15.000K, ok? Então, me ajuda aí, deixa seu joinha, já começa metendo o dedo aí no joinha, se inscrevendo aqui no canal, ativando o sininho para todas as notificações e comenta, gente, comenta à vontade o que vocês acharam dessa festinha dupla, comemoração de 9 anos de youtuber, eu aqui, e Dia dos Namorados. Feliz Dia dos Namorados. Passei batom na boca dele. Então, vamos lá, galera. Meu câmera, incline lá a câmera, porque nós vamos cortar o primeiro pedacinho de bolo. Não estou tão gorda. Me pesei ontem.
Emagreci, oh maravilha! Então vamos lá cortar o primeiro pedacinho de bolo. Tem copa, tem taça aí, amor? Gente, que maravilha! Ei. Olha aqui. Vou cortar agora aqui, ó. Olha aqui, galera. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Isso, vem. Ó, vou cortar o bolo, hein? Que maravilha. Olha, maciei. Olha a delícia que tá esse bolo, gente. Vocês não fazem, não tem noção. Eu sou boleira, tá, gente? Eu já fiz muito bolo de aniversário com meus sobrinhos. Então, o problema, a questão é essa. Uau! Uau! Gente, aconteceu um desastre. Me perdona. Perdão, perdão. Aconteceu. Gente, chantilly é o grande problema. Escuse, né? Bom, eu vou cortar mais um pedacinho porque esse não valeu, tá? Toma. Tá difícil aqui, mano, de cortar esse bolo tá muito macio. Ui, ui, ui. Pronto. Uhul. Abre aí, qual que eu quero? Fanta lá, mãe. Olha aí, galera, eu quero Fanta. Essa Coca é Fanta? Eu sou Fanta. Lógico. É. Pedaço grande ou pedaço pequeno? Tá pequenininho, que eu tô comendo muito bom aqui, né? Gente, eu fiz a broa de fubá pro meu esposo, mas ele já acabou com a broa, tá, gente? Socorro, me ajuda. Ai, desastre de novo. Gente do céu, tô fazendo uma maior bagunça aqui. Me desculpa, mas tá muito macio. Tô bebendo refrigerante. Muito bem, galera. Vou colocar docinho aqui pro meu marido também. Lógico. Docinho de coco. Toma. Obrigado. Eu quero oferecer... Sobe a câmera, por favor. Aqui tá seu pratinho. Fraco a chantilly. Chantininho que eu fiz, tá? Muito bom. Me desculpa se eu não convidei ninguém. Mas essa comemoração tinha que ser só de nós dois. Verdade. Bom, o meu pedaço de bolo, aqui ó, vai pra vocês, meus inscritos, meus amigos de live, que eu tanto amo. A todos vocês. Gostoso. Que dedicam carinho por mim. Que se inscrevem no meu canal, que comentam, que ativam o sininho, que deixam o joinha. A todos vocês que me acompanham nesses 9 anos de youtuber, eu dedico esse pedaço de bolo e eu gostaria muito que todos estivessem aqui. Não importa se são 12.300 e poucos inscritos. Eu gostaria que todos estivessem aqui. Nenhum. Eu não gostaria que faltasse ninguém. Mas muitos moram longe, muitos moram fora do país. Los hermanos de México, los hermanos de outros países. Um saludo, bendiciones. Muitas graças por ter vocês aqui comigo em meu canal. Pessoas no fundo de meu coração para todos vocês. Então vamos comer. Vou experimentar o meu bolo, gente, ó. Até agora eu só comi o chantilly. Só o chantilly. Vamos ver como é que ficou esse bolo, gente. O recheio aqui dentro, ó. Gostoso. Muito bom. Bom demais. Nunca tinha feito chantilly. Bolo eu sei fazer, mas chantininho foi a primeira vez e deu tudo certo. Deu muito certo. Graças a Deus. Eu agradeço a Deus por esses 9 anos de YouTube e por 25 anos estar casado com meu eterno namorado aqui, ó. Meu eterno amor da minha vida.
que também tem me aturado, né, gente? Porque tem hora que... Quem é mulher sabe, né? Que a gente tem hora que passa dos limites um pouquinho. Homem também não é santo, mas nós mulheres... Nós somos. Nós mulheres, às vezes, estressamos, né? Somos estressadinhas. E eles é que tem que aturar, né? Aqui na minha casa, no meu caso, é isso. Ele é calmo e eu sou a estressada, a ansiosa. Legal! A nervosinha. Bem louco! Né? E ele que tá me aturando. Então, pra ele, feliz dia dos namorados, te amo. E pra vocês, meus inscritos, vocês que não são inscritos, mas que me seguem aí no canal, muito obrigada. Vocês que frequentam minha live, que comentam lá na live, que deixam seu joinha, que deixam seu comentário. Eu agradeço do fundo do meu coração, tá? Estou muito emocionada por esses 9 anos. Obrigada, youtuber, por me aturar. Obrigada, youtuber, pelo carinho de vocês para com o meu canal. E aqui vai um grande abraço para todos. E vamos comer, porque o vídeo não pode ficar grande. Muito bom, muito bom. Mas, gente... Muito obrigada. E esse foi o vídeo que eu prometi a vocês. Não esquece. Gostou? Deixa aquele joinha maravilhoso aí no canal. Se inscreve aqui, que vem mais vídeo por aí, tá? E ativa o sininho lá em cima, aquele de cima, para todas as notificações. Comenta, curte, compartilha. E não esquece, nós somos uma família. Juntos somos mais fortes. Ok, amores? Beijos. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, tchau. Amo vocês. Muito obrigada. Tchau, tchau, amores. Muito obrigada.